Bom, a importância do tema é o fato de que nós vivemos hoje um momento político muito delicado na nação brasileira. O Brasil inteiro consternado com essa situação de descoberta desses fatos relativos à corrupção. E acreditamos nós, principalmente com tantos debates que estamos levando a efeito aqui, que a solução para esse problema não pode sair fora da luz do que determina a Constituição Federal. Qualquer solução que não seja o respeito à Constituição Federal, que não seja a interpretação daquilo que está previsto na Constituição Federal, qualquer solução mágica, atalho mágico, é o atalho para as trevas, o atalho para a escuridão. A solução correta é o respeito à Constituição Federal.